Tudo o que fizer de coração sincero será reconhecido pelo Senhor. Não importa se alguém não viu, comentou, elogiou ou não gostou. Porque o mais importante é Deus saber, e isso basta. Quando o bem oferecido é sincero e de coração, mesmo sem ninguém ver, Deus do céu sabe de todas as coisas. Ser bom é um dom e um reconhecimento não vem dos homens, mas de Deus. Sejam fortes e corajosos, não tenham medo, nem fiquem apavorados por causa delas, pois o Senhor, o seu Deus, vai com você e nunca os deixará, nunca o abandonará. Deuteronômio 31:6. Deus só nos apresenta desafios que sabemos que somos capazes de superar, pois aqueles que têm fé e acreditam na sua força sabem que nunca enfrentam nada sozinho. Ele nunca nos abandona.